Esse é o programa do Urso. Programa que tá sempre trazendo coisas novas pra você. E hoje tem a maquininha da verdade. Tem aqui um convidado, ele assinou o termo e falou que vai responder tudo. Tudo, tudo, tudo. Sem hesitar. Tá aqui ele, que é filho do dono do maior, da maior rede de supermercados do Brasil. Jogador de polo, modelo, é bonito. Jackson Gotardo! Entra, Jackson! Uou! E aí, Jackson, tudo bem? Tudo bom, urso. Tava no Japão, né? Tô modelando lá. Modelando? Na Homekira, acho que lá, no Japão. E como tá teu pai? Tudo bem, graças a Deus. Fala com ele que eu preciso passar lá qualquer hora pra pegar os tickets de bônus lá. Como que ele, querido? Como que ele? Mas isso a gente conversa outra hora. Tá bom. Vamos lá pra pergunta. Tá sabendo? Assinou, vai ter que responder tudo sem hesitar. A galera, tá todo mundo aqui. A maquininha da verdade tá calibrada. Vamos lá? Tá pronto. Vamos à primeira pergunta! É verdade que, recentemente, você terminou um relacionamento por causa do assédio feminino? É verdade, verdade. E eu digo mais, digo que a pessoa que tá comigo tem que entender que é meu trabalho, que eu sou bonito, bem dotado, gostoso, bronzeado, cheiroso. Tem que entender. Eu vai, eu relaxo. Máquina! Ganhou! R$100! É verdade, é verdade. Vamos para a segunda pergunta. Vamos lá. Em uma entrevista, a revista Uva Roxa, você afirmou ter um pênis de 20 centímetros. É verdade, Jackson? Confirmo. Sou uma pessoa realmente agraciada por Deus, urso. Eu tenho um pênis de 20 centímetros, sim. Máquina! Verdade! Mais R$200! É isso aí, Jackson. Vamos para a terceira pergunta? Vamos. Preparado? Preparado. Jackson, é verdade que antes de ser famoso, você era proxeneta do teu pai e cevandija da tua mãe? Proxeneta? É, antes da fama. Ah. Eu era proxeneta. É. Proxeneta? Não, é. Proxeneta. E vamos ver a máquina. Estresse alto, hein? É, urso, ele, na verdade, está um pouco nervoso. É, ele não está falando mentira, não quer dizer que é mentira, né? Ele só está um pouco nervoso pela pergunta. Vamos à próxima pergunta! Jackson, é verdade que você não sabe o que é proxeneta e não sabe o que é cevandija? Não, proxeneta... Proxeneta de meu pai... Proxeneta quer dizer queridinho, né? Queridinho do meu pai. E... Cevandija é filho do meio. Primeiro filho da minha mãe. Máquina! É, urso, ele me parece incerto. Não é que ele está falando mentira, né? Ele só está nervoso com a pergunta. Está falando besteira, está falando merda. É um idiota. É isso aí, Brasil! E daqui a pouco tem mais. E só para esclarecer. Proxeneta é cafetão de viado. E cevandija, aproveitador. Não pare, porque o programa do Urso tá aí!